sou esperta. Para de mentir aqui, menina. Que romântica. Manezão. Você queria ficar se filmando a gente aqui que nem tonto olhando pro churrasqueira. Fala alguma coisa. Alguma coisa. Oi! Eu contar uma piada? Mas não dá tempo, já deve ter acabado. Não, tem 2 minutos. Bom, tinha um tomatinho saindo da quitanda. Daí, o amiguinho dele foi atrás. Daí ele foi atravessar, daí o amigo dele falou assim, olha cá! Aí ele, Não é pulper. Olha o carro. Aonde? Não. Eu conheço essa. Conhece? Mas calma aí. Eu já conheço, não tem graça. Olha, gente, vamos colocar o óleo na fogueira. Uou! E o fogueira se alastrar. E o fogueira aumentar. E nós comeremos a carninha. Fran está parecendo um monstro. Essa cara de bobolhão. Olha, gente, tá quase pronta. Já sei, eu vou colocar no andar de baixo. Faz mais rápido. Foi. Vai ficar uma beleza. Não vai. Só vai torrar a carne só. Nossa, tá ficando preta a carne. Nossa. Olha aqui, ó. Nossa, olha aqui. Põe na de baixo. Tem que virar também, né, Rhuane? Você é tonta. Nossa, só vai esquentar essas duas aqui. Só vai dar pra comer elas. E as de cá? Tem que fazer assim. Ai, tá encostando aqui. Esse daqui, dá pra fazer sujo aqui. Peraí, deixa eu jogar o óleo lá. Você vai pra cachorra, Fran? Alguém quer entrar mais? Pra você fechar lá, você não fechou?